removendo máscaras. Tenho vontade de gritar aos que conheço e até aos que não. Ei! Vamos remover as máscaras. Entretanto, calo-me. Quantas máscaras teríamos de tirar? São tantas, uma para cada situação. Elas são necessárias para a sobrevivência. Crescemos e nos tornamos hábeis em nos esconder. Não nos expomos, não confessamos nossas vulnerabilidades. Sem relacionamentos, nos isolamos da sociedade. E em nossas fisionomias, ainda que sob máscaras, as marcas das tensões, do estresse, da fadiga, do silêncio. A vontade que se tem é juntar tudo e pular fora. Mas a verdade é que precisamos uns dos outros. Quem não se vive a sós, sob pena de nos tornarmos menos humanos. Ei, vamos tirar as máscaras? Pelasniev Daspity, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, 17 de janeiro de 2012.